Se você chegou agora, escuta o que eu vou te dizer. Esse é o canal do Gore, com bons vídeos pra você. Aqui tem muita comédia, vlogs e reflexão. Caso não goste de nada, não vai ter problema não. Nossos vídeos são legais e eu sei que vai gostar. Todos têm botão de like, basta apenas apertar. Esse Gore é uma figura, se inscreva no canal. Não se esqueça do sininho pra ser sempre pontual. Eu já dei o meu recado, o meu trampo aqui já era. Só tem mais uma coisinha, não pode falar galera.